Olá, bom dia. Estamos começando mais um Líder Piauí. Uma das características de um líder é conhecer os problemas e as possíveis soluções que o seu trabalho exige. Fazer uma boa gestão atendendo toda uma sociedade não é tarefa tão simples. Porém, o nosso convidado entende bem de gestão. Estamos falando do prefeito Firmino Filho, convidado do programa especial dos 163 anos de nossa linda cidade Teresina. Firmino Filho nasceu em dezembro de 1963, em Teresina, onde estudou, até concluir o antigo científico. Hoje, ensino médio, estudou no Colégio Diocesano. A seguir, partiu para Recife, para cursar economia, e fez mestrado na Universidade de Illinois, nos Estados Unidos, também em economia. Iniciou-se na vida pública, aos 30 anos de idade. Um convite feito pelo ex-prefeito de Teresina, Uau Ferraz, para dirigir a Secretaria Municipal de Finanças. Em 1996, aos 33 anos, é eleito prefeito da capital. Nos anos 2000, Firmino é reeleito ainda no primeiro turno e foi agraciado com o título Prefeito Amigo da Criança. Na política, Firmino Filho também foi vereador e deputado estadual. E em 2012, candidata-se novamente, tornando-se o atual prefeito da capital. Bom dia, prefeito. Seja bem-vindo. Bom dia. Uma alegria poder estar aqui com você. A alegria é nossa poder lhe receber num dia tão especial aqui para Teresina. Eu acredito que durante essa jornada que a gente acabou de mostrar para o telespectador, você tem enfrentado alguns desafios. Mas hoje, na sua experiência que você tem hoje de gestor, os desafios são os mesmos, prefeito? Os desafios são os mesmos e são novos. A realidade nossa, ela impõe problemas antigos e traz novos problemas. As cidades brasileiras, no século XX, elas receberam uma grande massa populacional. No início do século XX, 80% da população do Brasil morava no campo. No final do século XX, 80% morava na cidade. Portanto, houve essa migração do campo para as cidades. E o desafio de todas as médias e grandes cidades brasileiras era dotar essas cidades de infraestrutura urbana, social e econômica para atender essa população que chegou do campo para as cidades. Quando nós entramos no século XXI, as cidades crescem e passam a ter outros desafios. Portanto, eu digo sempre que nós temos que atender a agenda do século XX, garantir padrões mínimos de urbanidade, de cidade para as pessoas que já estão dentro dessas nossas cidades, e ao mesmo tempo nós temos que enfrentar os novos desafios que, por exemplo, o século XXI trouxe, como a questão da mobilidade urbana, como a questão da sustentabilidade e tantos outros problemas que nós vemos que são diferentes daqueles problemas que nós tínhamos há 15, 20, 30 anos atrás. O nosso objetivo aqui, prefeito, ao longo dos nossos programas, é estar mostrando ao nosso telespectador a estratégia que as pessoas utilizam para ter sucesso. Nós acreditamos e debatemos isso durante alguns outros programas sobre a sorte, sobre esse caminho que as pessoas trilham para alcançar o sucesso. E ficou muito evidente que a sorte não tem nada a ver com o sucesso alcançado. E, obviamente, a sua história mostra isso. Eu quero voltar um pouquinho no tempo, quero que você consiga nos mostrar, nos contar aqui, principalmente para o nosso telespectador, esse caminho que você trilhou. Você não chegou onde chegou à toa. O senhor consegue lembrar do momento em que talvez tenha dado o start por Firmino Filho se tornar esse líder que é hoje? Eu devo dizer que no meu planejamento pessoal, eu falhei, porque eu tinha um projeto completamente distinto. Eu sempre fui muito comprometido com estudo, com pesquisa. O meu projeto pessoal era de ser pesquisador, ser acadêmico na Universidade Federal. Tanto isso é era o seu objetivo lá na isso, época? Isso, tanto é que fiz curso pós-graduação, buscava também terminar, não apenas fazer o doutorado, mas fazer o mestrado, mas também terminar o doutorado, nos dedicar à pesquisa. Então, eu sou apaixonado por economia. Mas no meio do caminho, nós tivemos uma experiência na administração pública e essa experiência abriu todo um novo horizonte para que nós pudéssemos também colocar nossas habilidades, colocar os nossos conhecimentos, os nossos saberes e as nossas paixões. Eu acredito que ao longo dessa caminhada, o que tem caracterizado muito minha vida profissional é a paixão pelo aquilo que faço. Em todos os momentos da minha vida, minhas decisões foram relacionadas, né,
aquilo que o coração indicava, tanto na hora dos acertos, quanto na hora dos erros. Em relação à questão do acaso, da sorte, eu teria uma posição um pouco mais moderada que a sua. Eu lembro aqui o escritor Nicolau Machiavelli, que diz na carta direcionada aos príncipes da Itália, a família Medici, diz que a sorte do príncipe depende de dois fatores. Depende da virtude, que na verdade é a habilidade, a capacidade do príncipe, né, em realizar a sua administração, os seus projetos, e depende também de uma coisa chamada a roda da fortuna, ou seja, da vida, né? Quer dizer, do acaso. Do destino? Do destino. Quer dizer. Você acredita em destino, prefeito? Eu acredito que sim. A vida, ela depende muito daquilo que nós podemos contribuir, transformá-la, mas depende muito de fatores fortuitos que também transformam a vida da gente. Então, a nossa vida, ela é resultante de muitas coisas, né? É por isso que ela é tão misteriosa, que ela não pode ser analisada tão friamente como os racionalistas desejam. Existe sempre um quê de mistério na vida, e que isso é que faz muito da beleza dela. Quer dizer, a gente sempre se surpreende com a capacidade da vida de gerar a novidade, de gerar aquilo que nos deixa surpreendidos, né? Uma visão bem interessante. Eu acho que, partindo desse princípio que o senhor acabou de falar do destino, vamos voltar um pouquinho no tempo, na sua época lá de infância. Sabemos que a primeira infância foi uma fase fundamental na vida de qualquer ser humano. A sua infância foi vivida em Teresina. Correto. E o destino fez com que essa infância acontecesse como aconteceu? Você consegue lembrar disso, pensar um pouquinho sobre isso? A minha infância foi passada ali na 24 de janeiro com o Olavo Bilac. Muitos amigos, vivíamos num outro momento na cidade, onde as vizinhanças existiam, onde os amigos grandes que marcavam toda a nossa história eram os amigos da rua, os amigos da vizinhança, onde minha mãe e as outras vizinhas tiravam a cadeira, levavam a cadeira para a calçada no final da tarde, para tomar um café, comer um bolo. Enfim, uma infância muito prazerosa. É uma outra Teresina que tinha uma qualidade de vida também muito, muito interessante. Hoje nós mudamos muito nosso estilo de vida. Em certo sentido, nós perdemos muito daquela tranquilidade, daquele espírito comunitário que nós tínhamos. Mas, por outro lado, nós ganhamos em outros aspectos. Em outros aspectos. E essa infância foi vivida junto com os amigos. Você consegue lembrar especificamente do Firmino Filho lá com os amigos? O que ele representava para os amigos? Era um líder? Daqui a pouquinho, no próximo break, o senhor vai me responder sobre essa questão do seu exemplo com os seus amigos, se já era esse líder que é hoje. Nós vamos para um intervalo comercial e voltamos em seguida. Alô, Mazulo! Alô, todos do Líder Piauí! Olha, falar de Teresina para mim me deixa até emocionado, porque eu amo essa cidade, eu nasci aqui, luto por essa cidade e vou continuar lutando por nossa Teresina, pelo povo da nossa querida Teresina. Um abraço, te amo, Teresina! No seu aniversário, quero tudo de bom para você, tudo de bom para o nosso povo, porque Teresina merece crescer e tem muita gente boa. Beijão! O que falar desses 163 anos da capital Teresina? Essa foi a cidade que eu escolhi para morar, que eu escolhi para viver. Por causa desse povo hospitaleiro, por causa do carinho que esse povo aqui da capital sempre me tratou. E me tratou muito bem. Por isso, eu quero desejar os parabéns, 163 anos da capital Teresina. E muito obrigado por me receber tão bem. Parabéns, Teresina.